Can you feel the high? Daqui a pouquinho, sorteio de uma viagem de 5 dias com tudo pago a dois. Olha que maravilha, hein? A campanha que foi do Dia dos Namorados que encerra hoje é a campanha Veste Casa para você. Quem participou até o dia 25/6. Hoje vai ter aqui a Liga Andrade, a trilha do SBT. In the house, you know what to do. We gonna make y'all feel it in a special way. An event full of action and expose. Ladies in the club looking ready to play. And I'm waiting for the right one to pass my way. And in the meantime, I'm about to roll up the hay. We got drinks on the table, time to parlay. And it's time to unwind if you had a low day. And ladies, I got something to say. Letícia é uma cliente nossa. Então, pessoal, vamos lá. A Letícia comprou na loja Atibaia. Então, ela está concorrendo também. Vamos ajudar a Lívia, então, balança, a balançar bastante. Lembrando que são mais de 60 lojas participantes, que tem quase 10 mil cupons. Contagem. E valendo, Brasília, então, pessoal. Contagem, Brasília, São Paulo, Rio de Janeiro, Baixada Santista, ABC, todas as lunas, ABC, interior de São Paulo, todas as lunas vieram para essa loja para a gente fazer o sorteio hoje, aqui nessa viagem do Cruzeiro com um acompanhante. E a gente vai tirar agora e eu não vou olhar, prometo. Então vamos mexer mais um pouquinho, mais um pouquinho, mais um pouquinho, mais uma fechada. Vamos lá. E a gente provavelmente estará, que é o nosso consultor que estará conferindo. Estou abrindo aqui a urna. Eu vou meter a mão. A Lívia vai colocar a mão na urna. Vai mexer bastante. Tá, eu vou, ó, mãozinha. Olha a malandrinha. Sem malandragem hoje, viu? A Letícia vai ajudar a gente a fazer a conferência do... Peraí, Lívia. Estão valendo, então, um cruzeiro com o acompanhante. Peraí. O valor de 5 mil reais. Tô mexendo. Faremos a validação do cupom. É importante. Atenção, a Letícia vai nos ajudar. Vamos fazer a conferência. Perfeito. Nome completamente preenchido, endereço. Qual é o nome da rede de lojas de camarões e banho e decoração que mais cresce no Brasil, Lívia? Veste Casa. Vou falar o nome. Vamos lá. De onde que é? João Paulo Alves Ananias, de São Paulo, Jardim Princesa. A gente vai tentar ligar para ele e comunicar que ele foi o vencedor da campanha da Veste Casa. Viagem com a Veste Casa, Cruzeiro Marítimo, junto com o seu amor. Aqui quem fala é Eric Andrade, eu represento a Veste Casa. Eu trabalho no SBT com o Silvio Santos e eu tô aqui, acabei de sortear. O senhor ganhou o cruzeiro com acompanhante. Vamos! Ganhou! Você ganhou! Você preencheu o cupom direitinho, tá aqui, São Paulo Alves, Ananias. I spend my time just thinking about you. Every single day, guess I'm really missing you. And all those things we used to do. Hey girl, what's up? It used to be just me and you. I spend my time just thinking about you. Every single day, guess I'm really missing you. And all those things we used to do. Hey girl, what's up, yo? What's up, what's up, what's up? Can you meet me halfway? Right up the borderline. Sell the seven seas across the universe and go to other galaxies.
Just tell me where to go, just tell me where you wanna meet.